Eita, pessoal, olha isso aí. Olha que benção, gente. Chovia no telhado. Coisa boa. Já curte meu vídeo aí, deixa o seu legal aí nesse vídeo, pessoal. É natureza linda, Deus é maravilhoso. E é isso aí, se inscreve no meu canal, dá essa força aqui a Rose. E tamo juntos! O pão da vida, Jeová. Eu sou a luz do fim do túnel.